Adicione o seu herói. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje estamos aqui jogando, né? De Soldado 76. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa, porque, galera, os últimos gameplays do Tio Metralha tá uma negação. Mas, galera, eu tô me divertindo muito em estar jogando, né? Nenhum herói a tanque. Cara, eu não quero nem saber de herói de tanque, velho. Que isso, velho? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Deixa eu ver aqui o que ele faz. Deixa eu só ver aqui. Galera, o rifle de pulso pesado, arma de ataque automática, no caso apertando o RT. Visor tático, mira automática, sua arma nos alvos e mira. Ah, tá, beleza. No caso, quando ativar o poder. Disparada, corre mais rápido enquanto se move para frente. O campo biótico ativa um campo que cura você e seus aliados. E esse aqui é os foguetes, que lançam os foguetes e tal, que é esse daqui, ó, galera. Esses foguetes aqui vai ajudar muito. E vamos atacar, galera. Porque é o seguinte, com nós é assim, velho. Com nós é assim. Com nós vai metendo o sarrafo agora. Vamos metendo o louco ali, ó. Aqui com nós é assim. Vamos lá. Vamos metendo o louco, velho. Aqui no cantinho. Aê, velho. 100%. Ah, não, Joe. Fui eliminado, mano. E esse daí com esse bagulho? Olha que bagulho louco, velho. Parece um alto-falante, é isso mesmo? Cara, perdemos, velho. Vamos correndo, vamos correndo. Vamos segurando e vamos no corre. Vamos no corre, velho. Tá ótimo, já era. Já corri bastante. Vamos lá. Sai daí, meu. Todos se curem. Caramba, velho, o bagulho aqui tá complicado, meu irmão. O bagulho aqui tá. Todo mundo mexendo. Aê, matamos com 18. Opa, velho. Gameplay tá rendendo, hein? Esse gameplay. Ai, cara. Que isso? Olha que camper! Que camper, velho! Olha só! Só ali, ó! Só ali! Só ali, cara! Pode um negócio desse, Arnaldo? Olha lá, velho. Estamos com 58%, 59%. Vai roubando, galera. Nós estamos perdendo, cara. O time nosso não vai, velho. Ah, isso mesmo! Galera, o bagulho aí, hein? Hein, velhão? Qual é que é, velhinho? Equipe! Aê, mano. Tô conseguindo jogar com esse cara aqui, hein? Soldado 73. Agora você faz. Ah, não, velho! Não, velho! Ah, que isso, Joe? Não, isso daí eu não achei bacana isso daí. Vamos lá. Matamos quanto? 4-3. 4-3, cara. 4-3. Vamos lá. Vamos dar. Ah, não, mano. Não. Preciso sair. Não deixaram eu sair, cara. Ah, velho. Perdemos? Rodada 1 concluída, galera. Agora vamos pra segunda rodada que tá um fiasco, velho. Tio Metralha só tá perdendo. Será que é o Tio Metralha que tá afundando o time? Será que é eu? Será que é os caras, mano? Vamos de Soldado 76 com mais um vídeo comentado pra vocês. E vamos que o bagulho é louco pra ser lento. E, mano, vamos jogar uma bolinha. Vamos jogar uma bolinha. Jogar uma bolinha. Uma bolinha. Ó, ó, ó. Tá lá, mano. 5, 4, 3, 2, 1. A bolinha já era. Vamos lá, velho. Olha só, velho. Sombra saiu que saiu babando, hein? Volta já já. O inimigo. Ai, velho. Fiquei quietinho ali, galera. Porque eu tava ali meio concentrado, tá ligado?
Morri pro... Tô morrendo geral, velho. E o nosso time não tá conseguindo... Não tá conseguindo se chegar, galera. O nosso time não tá conseguindo se achegar. Tamo perdendo pra caramba, velho. Tamo perdendo coisa linda, velho. Que é isso, cara? O cara saiu fora dali. Estou pronto. Venho aqui se curar. Caramba, velho. O time veio que veio ajudar, hein? O time agora veio que veio ajudar, hein? Tô pegando o objetivo. Estou curando aqui. Caramba, velho. Aê, velho. Você está na minha mira. Caramba, mano. Ah, não, velho. Me perdi agora na situação do quê, velho? Vocês viram no que meu eu me perdi? Eu me perdi, cara. Não pode, velho. Agora a gente tem que defender esse ponto, velho. Vamos defender esse ponto, galera. Vamos lá, parceiro. Tá lá 19, 20%. Vamos que vamos. É o seguinte, vamos virar essa bagaceira, meu irmão. Vamos virar isso daí, velho. Vamos virar esse negócio, Joe. Vamos lá, cara. É o seguinte, velho, eles estão aí, estão vindo. Estão vindo, cadê? Cara, não volta não, velho. Não volta não. Venham aqui se estabilizar. Atrás de você. Não volta não. Todos se curem. Vamos lá, velho. Ah, não! Atordoado, velho. Foi atordoado. Galera, tá sendo animal essa partida. Tá sendo muito boa essa partida, velho. Tá sendo do jeito que eu quero. Galera, vai pro meio do bagulho, velho. Não deixa perder, não, mano. Não deixa perder não, meu vó. Ô, louco, velho. 80%. Não, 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 não. Caramba, velho. Você não vai querer entrar em guerra comigo. Mano, eles estão tentando nos afastar daqui, velho. Vocês não estão vendo? Você está na minha mira. Caramba, com o cheiro da munição pela mira. Morte. Vai, velho. Pega aí, pega aí. Pega aí, vamos virar. Vamos virar. Vamos virar, mano! 98% dos caras, velho! Tamo virando! Vai, nasce, mano! Vai, nasce, velho! Cara, tamo virando! 92! 93, cara! Virando a partida! Virando, velho! Olha lá! Não, não, não! Não deixa, não! Ah, velho! No último minuto a gente acabou perdendo a partida, velho. Não foi dessa vez, meu jovem. Mas vocês viram que a gente fez o impossível para conseguir vencer. Foi cagada, foi cagada. O time não se organizou, velho. O time não se organizou, meu jovem. Mas tamo junto. Valeu, Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês.